Olá pessoal, você está no canal Pomar Divino. Hoje eu quero mostrar para vocês a eficiência dessas pequeninas aí, ó. Essas maravilhosas trabalhadeiras. Antes de tê-la aqui junto comigo, os meus morangos eram assim, ó. Dá uma olhada aí. Após eu ter colocado elas no meu jardim, olha só o resultado que eu obtive aqui. Olha pessoal, meu pezinho de morango como está maravilhoso. Dá uma olhada a polinização perfeita que elas fazem, não tem defeito. Dá uma olhada para isso, olha só. Não tem defeito, o morango é perfeito, ó. Olha só, não teve uma perda nas flores. Ó, todas as flores que saiu foi polinizada. Pode ver, ó, até a menorzinha aqui, ó, perfeito estado. Sem dúvidas nenhuma, melhorou a qualidade do fruto e aumentou a produtividade. Eu creio que mais que 20%. Eu não sou produtor, mas pelo pouco que eu tenho aqui, eu vi uma diferença muito grande. Olha só isso. Agora olha que perfeição. É isso aí. A responsável disso são essas maravilhosas abelhinhas. As minhas são Jataí, Tetragonisca angustula. Curte nossa página no Facebook, não vai esquecer, hein? Vou deixar na descrição do vídeo. Pessoal, você que gostou, curte, compartilha, se inscreva no canal. Um beijo, fiquem com Deus.